versão brasileira do reality de sobrevivência mais famoso do mundo tá chegando na Globo. Vem aí, No Limite, Amazônia. Extremamente selvagem. Bora! Vamos lá! Vai. Radicalmente novo. E vai fazer você se sentir dentro do jogo. Vamos! 3, 2, 1. Cuidado, equipes. Cuidado. Tira dois! Volta, pessoal! Estar aqui não é sobre vencer a floresta, é se juntar a ela.